Hoje eu posso dizer que estamos preparados e eu quero que você saiba que te admiro muito. Você é exemplo para mim. Eu te amo e estou disposto a enfrentar todos os desafios a partir de agora. Hoje iniciaremos uma nova vida juntos e de agora em diante estarei ao seu lado para confortá-lo em momentos de angústia e dividir com você momentos felizes. Hoje eu lhe entrego meu coração e prometo sempre estar ao seu lado. Você é minha melhor amiga e meu único e verdadeiro amor. Assim como eu te amo hoje, vou te amar por toda a minha vida. Eu te amo. I'll tell the truth when I'd rather lie. I'd rather be known than keep it inside. Entrego essas flores para simbolizar só um pouco do meu amor por você. Eu aproveito esse dia tão esperado. Eu te amo para sempre com muito amor, seu marido Gabriel. Fará uma família firme nos caminhos dele, porque quando vem de Deus não tem erro, não há medo, é verdadeiro, intenso, é inquestionável, é único, cheio de afeto, com compreensão e companheirismo. É o amor no sentido real da palavra, e que seja sempre assim. Eu te amo.
when you whisper.